São João nas suas fontes, vai lá, Rogério. Ele representa o Brasil nos Estados Unidos também. Rio do Pio, Rogério Ferreira, linda, linda, pode ser no gol. Chama a atenção do povo pro replay. O Rogério monta no boi, parecendo que ele tá no escritório dele. Parece fácil ver ele montar. Olha a montaria desde a saída. Ele não faz um movimento errado.